Numa observação amadurecida, percebe-se facilmente que tudo é sempre movido pelo imaginal condicionado, e que todos estão reagindo a ele. E o imaginal, ele é formado de limitados e fragmentados conceitos, experiências incompletas e forçosos implantes sociais. O que constatamos é que, enquanto o imaginal não colapsar, não há saída. A necessidade desse colapso é comprovada na própria experiência pessoal. Já tivemos um breve colapso, o qual nos proporcionou a ampliação da capacidade de percepção. Enquanto ao imaginal correndo solto, não tem como sabermos se essa coisa chamada amor é real. Se você ainda tiver dúvidas quanto à necessidade do colapso, Observe se você percebia o que você percebe hoje antes do seu breve colapso iniciático. Claro que não percebia. Você era só a mecânica identificação com os não percebidos implantes sociais. O colapso iniciático mudou a capacidade de percepção. Isso é um fato. O quase colapso da estrutura alterou o poder de percepção. Produziu uma significativa mutação, quebrando a sequência antiga. Uma nova sequência entrou. E é perceptível que todo dia estamos vivendo sequências de colapsos, e que a percepção tem aumentado diariamente, assim como a facilidade de não reagir, a facilidade de estar com as passantes oscilações conflituosas sendo que antes do quase colapso da estrutura, não havia essa capacidade. Isso é facilmente percebido. Se você consegue ver lógica nisso, então também é lógico que um colapso maior da estrutura ampliaria também a capacidade de percepção da realidade. Vejo que temos diariamente fragmentos de colapsos. É paradoxal, mas Hoje há situações internas caóticas que são vistas dentro de um equilíbrio que não existia antes. Você percebe ondas de pensamentos e emoções que anteriormente produziam pânico e que hoje são vistas apenas como produtos do imaginal. Não há como negar que estamos perdendo o medo do medo, porque entendemos que o medo é. Identificação imatura com o conteúdo do imaginal. Pegamos isso, e esse pegar instantâneo está nos imunizando da adulterante identificação ilusória. E aí temos sintomas de abstinência da antiga reação ao medo. O medo era uma droga, a identificação inconsciente e reativa do imaginal era uma droga. Nós estamos nos abstendo, mas os sintomas da retirada dessa abstenção ainda ocorrem. Antes não percebíamos a mecanicidade não solicitada das imagens e, por nos identificarmos com elas, as mesmas nos governavam. Agora as identificamos sem que nos identifiquemos com elas e essa identificação não identificada. Impede que elas nos governem e a estrutura se ressente desse não mais se deixar levar pela imatura identificação com suas imagens. No entanto, mesmo com essa qualidade de identificação não identificada, não temos ainda sentimentos sólidos e significativos. Não temos sentimentos que naturalmente aproximam, que criam contatos profundos, significativos, porque sempre temos um cálculo autocentrado por trás de nossas relações. O viver, portanto, é sentido sem uma significação real. A significação imaginária já não serve para mais nada pois ela já foi vista como um condicionamento ilusório Tem que ocorrer uma percepção sem imagem, uma percepção livre do fluxo, livre de qualquer tem que, livre de qualquer conceito de bem ou mal, de certo ou errado, do conceito de defeito ou de virtude. Ou melhor, algo precisa ocorrer, mas que não possa ser imaginado como sendo necessário. A entrada no que deve ou não deve, no tem que ou não tem que, não funciona mais, pois é visto como mais uma forma de condicionamento. São sujeiras colhidas de inquestionadas doações psicológicas de terceiros. Quando isso é percebido, a estrutura se sente ainda mais estrangulada. A observação passiva não reativa vai colapsando também a imaginação do que a estrutura imagina ser necessário. E acaba com isso nos lançando num completo não sei de mais nada. Quando o processo de descondicionamento chega nesse ponto, vive-se uma tremenda estafa. As imagens mais absurdas, os sentimentos mais dolorosos, que anteriormente, com certeza, chegavam a nos paralisar, são vistos de imediato, sem qualquer reação de recusa ou de aceitação. A dramaturgia pura, formada por trailers dramáticos e caóticos do fluxo do imaginal, é conscientemente assistida. E não cria mais identificação com o personagem. Passamos a ser um espectador de uma dramaturgia para a qual não compramos ingresso, onde nem aplaudimos, nem vaiamos mais, apenas observamos de modo passivo e não reativo. Nem sequer opinamos quanto ao enredo. O enredo continua ocorrendo como antes. Mas não causa mais as identificações reativas de antes. Só compartilhamos o que estamos percebendo desse mecanismo dramaturgo. Não reagimos mais ao enredo, aos trailers, e a peça não desenrola mais. Com o amadurecimento da observação, torna-se claro que esse teatro tragicômico está em eminência de falência. Então. Gostou do áudio? Gostaria de ter a continuidade dos mesmos? Então, manda um cafezinho pelo Pix para nós aí, vai!